vocês a contarem comigo. Olha só, o que que eu tenho aqui, deixa eu ver. Peraí. E aqui eu tenho... Três e dois. Agora, sem contar nos dedos, tá? Tô confiando aí em vocês. Quanto é que dá? Pensaram? Qual é a resposta? Se você disse 5, você tá de parabéns. Você fez só o dó. Isso se chama, sabe o quê? De cálculo mental. É isso mesmo. E esse é o assunto da nossa aula de hoje. E para isso eu trouxe aqui uma ferramenta, aliás, algumas ferramentas bem especiais, tá bom? Então vai logo pegando aí o seu livro, abrindo na página. Nananã. Na página de número 111, tá certo? Abram na página 111 e nós vamos fazer essa atividade juntinho. O número 2 propõe o seguinte, ele diz assim, ó, ligue os números que somam, ligue os números que somados resultam no número 12. E para isso nós vamos, ó, 12. Vou pegar aqui algumas ferramentas, 1, 2, 3. Voltando. Será que já deu 12? Será? Ainda não. Agora sim, nós temos 12 pecinhas. E agora? Nós iremos ver as combinações. A primeira combinação, tá dando para ver aí? 4 e 2. Será que deu 12? 4 e 2? Será que combina? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não! Vamos à próxima combinação. 7 e 5. O 7 é o amarelo e o 5 é o azul. Vamos lá. 5 pecinhas. E o 7? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ó, beleza. Liga aí. Ligaram? Vamos à próxima. 9 e 8. O 9 é o amarelo e o 8 é o... Vamos lá. Junta tudo. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 8. Opa! Vamos lá. Dividir aqui as pecinhas. Será que tá dando pra ver essas pecinhas amarelas, hein? Vamos fazer o seguinte, eu vou pegar outro material aqui para distinguir. Eu tenho 9 pecinhas, né? Vou pegar outro material. Outro material para distinguir melhor desse amarelo. Vou pegar uns soldadinhos, ó. Isso mostra que vocês podem utilizar o que vocês têm aí em casa, os brinquedos de vocês, tá bom? As meninas podem utilizar também o que vocês tiverem aí, anéis, os brinquedinhos pequenininhos que as meninas têm. Então, é 9 e 8. Contando. Temos 8 soldadinhos e 9 pecinhas. Ó, contando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Passou de 12. Então, essa combinação não dá certo. Vamos à próxima combinação. 3 e 6. Será que 3 e 6? Vamos lá. 3. 6. Formam 12? Será? Ó, tem um 6 aqui e 3 aqui.
Contando, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não, não dá certo. Próxima combinação. 5 e 9. 5 pecinhas. Bora lá, todo mundo aí bem ligadinho. Fica atento, tá bom? Não perde o foco, senão você se desconcentrou, perdeu a pontinha. Então, a próxima combinação é 5 e 9. Vamos aos soldadinhos? 5 pecinhas. 1 e 9. Conta comigo aí. Vê se tem, vê se eu estou separando direitinho. Pega mais um soldadinho aqui. Ó. 9 soldadinhos. E 5. Vamos contar. 5. Já tem 5, né? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, não liga aí o 5 e o 9. Vamos para o próximo. O 11. 11 pecinhas. 11 e 1. Será que dá 12? Tá quase óbvio, né? Mas vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 pecinhas. É 11 mesmo? 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. E agora com mais um soldadinho. Conta comigo. 5, 9, 11 e 12. Então, sim, liga aí o 11 com o número 1. Formam 12. Agora 6 e 3. Lembra que a gente já fez lá na frente, 6 e 3? Não, não liga. E 1 e 11. Também liga, a gente já fez, eles só inverteram a posição, tem que estar atento aí. 10 e 7, vamos lá, vou escolher 10 soldadinhos e 7 pecinhas. 7 pecinhas, 7 pecinhas. E agora os soldadinhos, são quantos soldadinhos? 7 soldadinhos. Opa, 10 soldadinhos, né, tia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Contando todos juntos. A gente vai juntar todos os brinquedos que estão aqui no papelzinho amarelo. Me ajudem, gente. 2, eu não quero ficar em pé. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Não, não liga. E agora vamos para o exercício 3, que diz assim: escreva somas que resultem em números do quadradinho amarelo. Então aí, nós temos os números. Continua aqui, foca aqui. No quadradinho amarelo, o primeiro número é o 15. Número 15. Número 15. Vamos escolher 15 pecinhas aqui. Vou escolher carinhos, ó. 1, 2, 3. Opa, tá querendo fugir. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 carrinhos eu tenho aqui. Agora eu vou pegar esses carrinhos, esses 15 carrinhos. Se você não tiver carrinho, você pode utilizar bolinhas de papel também, tá? Faz 15 bolinhas de papel e separa. Agora eu vou separar esses carrinhos. Vamos ver os números que vão dar. Separei em dois grupos, ó. Vamos ver quantos tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ops. Não. Volta tudo. Contar quanto tem aqui, quanto tem aqui. Aqui tem 6 e aqui tem, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tem 9 aqui e tem 6 aqui. Quer dizer que 9 e 6 formam 15. Anota aí, onde tem o número amarelo, no número 3, você vai botar 6 e 9. Esse exercício, gente, agora vamos à próxima combinação. E a gente continua falando com vocês. Esse exercício nos ajuda a entender que os números podem ter várias combinações.
2 que várias combinações formaram o número 12? Pois é. Então agora vamos ao próximo número amarelo do exercício 3. É o número 18. Número 18. Vamos lá. Número 18. Eu vou escolher outra coisa aqui que eu tenho. Deixa eu ver aqui. Ó, 1, 2. Quem tem desse em casa aí, dos meninos? Gente, eu aproveitei o que eu tenho em casa, tá? Porque ele gosta muito de brincar. A turminha do 5º ano sabe, né? Que José Augusto gosta muito de brincar. Eu aproveitei e pedi emprestado a ele, né? E ele liberou. Então, vamos contar. Eu vou separar aqui 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tem 18 dinos. Coloca eles em... Vou tentar colocar eles em pé, mas de todo jeito eles vão cair, né? Porque a gente vai movimentar com eles. Então agora, tá tudo misturadinho. Vou separar. Vamos ver a combinação que vai dar. Bom? Vamos lá. 1, conta comigo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Olha, desse lado tem 9. Então já aproveita e vai anotando aí. 9 na bolinha do 18. 9 no quadradinho que está vazio. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 com 9 dá 18. Eu poderia também fazer outra. Vamos lá, embaralhar tudo de novo. Você também pode colocar 9 e 9. Você, vamos ver outra combinação? Separar aqui de novo. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tenho 7 dinos aqui. E aqui? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Quer dizer que 11 com 7 também forma 18. Tá vendo? Várias combinações podem formar o mesmo número. É isso aí. Agora vamos ao próximo quadradinho amarelo, que é do número 16. O número 16, vou escolher aqui 16. Novamente, carrinhos. 16. 16. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 16 carrinhos. Agora vamos separar? Opa! Separei. Contando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aqui? Vamos lá. 7. Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Opa! Vou ver de novo aqui, conferindo. Vamos lá. 7 e... É para formar o número 16. Vamos ver que número essa quantidade. 7, 6, 6, 9. Então, 9 e 7 formaram o número 16. Certo? Então, essa combinação aqui, ó, já pode anotar aí, ó. 7 e 9 formam 16. Vocês podem também juntar novamente as bolinhas de papel aí, caso vocês não estejam utilizando algum brinquedo, alguma ferramenta para contar. Vocês podem utilizar bolinhas de papel. Vamos ver outra combinação? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Opa! Mudando aqui o perfil aqui. Ó, vou organizar porque a gente conta melhor, né? Tendo uma melhor visualização, a gente consegue contar com mais facilidade. Então, aqui, ó, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 carrinhos. Desse lado aqui eu tenho 8 e desse lado aqui eu tenho 8. Quer dizer que 8 e 8 forma 16. Você também pode anotar aí. Vamos ao próximo número? 20. Número 20.
20. Vou escolher aqui. Deixa eu ver o que é que tem em 20. Eu também tenho 20 dinossauros. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 dinos. Vou misturar tudo. Separando. Fica ligado aí. Conta comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então quer dizer que 9 e 11 formam o número 12, certo? Vamos ver outras combinações? Pulando agora para o número 3, passando para o exercício, aliás, 4, né? Corrigindo, exercício 4, já respondemos o 3, vamos ao exercício 4. O exercício 4 diz assim, circule os números vizinhos, o 4 aí, gente, 4 aí, ó. Circule os números vizinhos que formam o número 20. Novamente, partimos para o número 20. Como eu sei que eu tenho 20 dinos, vou pegar novamente os dinos. Mas vamos ver quais são as diversas combinações que formam o número 20. Concentra, concentra aí. Me ajuda aí na contagem. Tem que ter muita concentração. A primeira opção, você pega o seu lápis comum e vocês viram que tem várias combinações. A primeira combinação é do 7 e do 13. Vamos lá. Vamos separar, pegaram 20, podem fazer 20 bolinhas de papel aí também. Agora eu vou separar 7 de um lado e 13 do outro, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Opa, 12. Deixa eu ver o que é que houve aqui. Opa, cara, teve um dinossauro que fugiu. Eu vou contar com os soldadinhos, então. 13. Faltou só mais um. Mais um! A produção aqui achou. Valeu, produção. Agora sim, nós temos 13. É isso aí, gente. Ó, vamos lá. Vamos ver se dá 20. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, ó, circula aí. 7, 13, dá 20. Próxima combinação. Vamos lá. 19 e 1. Separar um aqui. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, o quê? 20, depois 19, 20. Então, beleza, circula de novo. Vamos lá, tirando tudo. Próxima combinação é 6 e 14. Vamos lá, separando 6 dinos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ops, continua não. 6, agora conta separado. 6, agora conta separado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 11. Ele é amarelinho, gente. Talvez não dê pra ver muito bem, mas é 14. Então, agora a gente conta tudo junto, tá ok? Vamos ver se 6 e 14 dá 20. Agora a gente vai contar tudo de uma vez só, ok? 1. Conta comigo, ok? 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, gente, olha só, galerinha. Quer dizer que 6 e 14 dá 20. Circula aí essa combinação. Vamos à próxima combinação. A próxima combinação é 5 e 1. Será que 5 e 1? 15 e 7. Observe direitinho agora. 15 e 7. Vamos lá. 15. Eu vou escolher. Você pode escolher materiais diversos, tá bom? Eu vou escolher 15 dinos e vou pegar outro de outro material. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Agora eu vou escolher 5 bolinhas de papel. Ó, aliás, 7, tia. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Tenho 7 bolinhas de papel. E tenho o quê? Quantos dinos mesmo que a gente colocou? 15. Então, pega o número maior, coloca na mente assim. Já tenho 15. 15. Aí continua. 15, continua. Depois de 15 vem o quê? 16, 17, 18, 19. O que mais? 19, 20. 21, 22. Então, não. Não circula essa combinação. Não dá certo essa combinação. Vai ficar errada, porque passou de 20. Não se pula. A próxima combinação é 5 e 1. Vou separar 5 bolinhas de papel. 5 bolinhas de papel. Significa que você pode usar o que você tem em casa, gente. Tá vendo? Você pode usar palito de fósforo. 5 e 1. Quanto é que dá? Vai dar 20? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, não circula. Próxima combinação, 13 e 7. Lembra que lá em cima nós já circulamos 13 e 7? Então isso aí já foi feito. Circula aí, que já vai dar 20. Ele só fez inverter a posição. E aí tem outra combinação, ó. 3 e 17. 3 carrinhos. 1, 2, 3 carrinhos. 3. Vamos pegar 17. Deus me ver. 17 soldadinhos. Será que eu tenho 17 soldadinhos? Não, eu não tenho 17 soldadinhos. Só tenho 17 carrinhos mesmo. Então, eu vou contar com os carrinhos. 17 carrinhos. Vi ali que eu não tenho 17 carrinhos. Por isso, gente. Vamos contar 17 carrinhos. Já tenho quantos aqui? Ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, acho que lindo esse. 14, hã? Perdi as contas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Com 3 soldadinhos. Vou pegar 3 soldadinhos. Ó, agora conta tudo junto. Tudo de um jeito só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza? Então, circula essa combinação. 9 e 11. 9 e 11. É. Vamos lá. 9 e 11. Contou. Vamos organizar aqui rapidinho. 9 carrinhos. 9. 11. Vamos ver. 11 pecinhas aqui. Bem rapidinho aqui. Para, né, gente? O tempo não para. Mas cada um tem o seu ritmo, né? Se você não estiver entendendo, você pode pausar o vídeo e voltar, tá bom? Tirem suas dúvidas também, coloquem nos comentários, certo? Que
e a tia vai ter o maior prazer de te ajudar. Então, aqui 8, 9, 10, 11. Temos 11 e 9. Será que no 11 e 9 dá 20? Conta tudo junto agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Isso aí, deu 20. Então, significa que essa quantidade com essa quantidade dá 20. Quanto tinha aqui mesmo? 11. Aqui, 9. 11, 9 dá 20. Vamos ao próximo, Bru. Próxima dupla. 20. Estamos tentando formar 20, fazendo várias combinações. 17 e 10. Vamos ver. 10 pecinhas. 10 pecinhas. 10 pecinhas. E 17. Uau! Muitas pecinhas. Novamente vou pegar os dinossauros, gente. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Certo? Então aqui eu tenho 17 dinossauros e aqui eu tenho 10 pecinhas. Para a gente contar de uma forma mais rápida, vamos fazer o seguinte: coloca 17 na cabeça. 17, 17. Colocou na cabecinha, põe a mão aí na cabecinha. 17. E aí continua depois de 17. 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Passou, gente. Então não circula essa combinação. Vai passar de 20. Vamos lá. A próxima combinação é 3 e 6. São números menores, né? 3 e 6. 3. Já temos 6. 6. Coloca 6 na cabeça. 6. 7, 8, 9. Só deu 9. Significa que essa combinação não dá certo. Não forma 20. Para essa combinação é 10 e 13. 10 e 13. Vamos lá rapidinho. Concentra aí. Fica focado. Bem ligadinho. Não perde o foco. Esse momento é especial, tá bom? Espero que você tenha reservado um cantinho aí na sua casa com a mesinha, com o material. Certo? Um canto bem silencioso para você se concentrar. Então aqui nós temos 10 e a próxima é 13. 13 carrinhos. Continua a contagem. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tenho 13 carrinhos aqui e tenho 10. Eu já tenho 13. Faz de conta que a quantidade maior, o número maior, você já tem na cabeça. Coloca 13. Coloca a mãozinha na cabeça e fala 13. 13. Agora continua. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Não deu certo. Essa combinação não dá 20. Passa de 20, na verdade, né? Só pode ser 20. Próxima combinação. 2 e 18. 2 e 18? O que eu vou escolher? 2 carrinhos. 18, 18 dinos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18. Eu tenho 18 dinos, gente. Coloca a quantidade mais na cabeça. 18, 18, 19, 20. Eita, isso aí dá certo. 18 e 2 formam 20. Agora aí, vamos exercitar o cérebro agora. 7 e 12. 7, coloca o 12 na cabeça. 12, colocou 12 na cabeça, eu vou colocar só 7 pecinhas aqui, viu? No tabuleiro. Vou colocar 7. Só 7. Quero ver se vocês estão... Vamos lá.
cálculo mental. Isso se chama cálculo mental. Então tem que usar bastante a mente. Pronto. Colocou? Fala aí. 12. 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Não chegou a 20. Então, ó, não circula. E 19 e 1? Hã? Nossa, vamos dificultar? Vou colocar só uma pecinha aqui na mesa, ó. 1, coloca aí 19 na cabeça. 19. 19, depois 19 vem, ó, 20. Então, essa combinação dá certo. E o último é 0. 0 é nada. Nada, não coloquei nada aqui. 0 e 20 dá 20. Beleza? Então, nós fizemos essa atividade aqui, ó. E o que a tia estava falando era para vocês circularem as combinações. Nós fizemos as contagens e fizemos, e vocês já deverão circular essas combinações, tá certo? Entenderam? Ok? Agora tem uma atividade para vocês fazerem aí depois do vídeo, tá bom? A atividade é a seguinte: vocês irão fazer as atividades dessas páginas aqui, tá certo? Que está aí, propondo para vocês fazerem um joguinho. Vai ser uma atividade bem divertida, eu garanto, tá bom? Vocês vão relembrar dezenas e centenas e tem um material de apoio, tá bom? Essas são as páginas. Se você teve dificuldade e acompanha o exercício, pausa o vídeo e vai fazendo passo a passo, tá bom? Qualquer dúvida, repetindo, qualquer dúvida, coloca aí nos comentários que eu vou ter o prazer de te ajudar, tá bom?